O Albert chega agora trazendo as primeiras informações do setor policial. Final de semana bastante movimentado aqui no setor policial. Albert Silva, você começa destacando que nesta manhã de segunda-feira? Bom dia para você. Oi Ana, bom dia para você, bom dia para o Antônio Luiz, bom dia para toda a nossa audiência, uma excelente semana, viu? A gente já começa destacando as ocorrências aí das últimas 48 horas, já vamos aqui para sexta-feira, porque na sexta-feira a gente falando de chuva, né? A gente começa aqui falando de chuva, porque o final de semana foi bem chuvoso em toda a nossa região. Na sexta-feira, na região do Cinturão Verde aqui em Transagoas, Ana Cristina... Problema lá com um acúmulo de água, lama, né, uma corredeira de água ali na pista resultou na última sexta-feira dois capotamentos, viu? Nos dois acidentes as vítimas sofreram apenas pequenas escoriações pelo corpo. O primeiro acidente foi um veículo Gol de cor preto, ele estava em baixa velocidade ao fazer a curva, né? Como vinha outro carro logo atrás. É, ele saiu aí, infelizmente, para o meio da pista, porém acabou deslizando no bairro, né? No barro aí, né? No momento em que ele acabou é, perdendo aí o controle da direção aí e acabou capotando sentido às margens da rodovia. Já o segundo acidente na sexta-feira, Ana Cristina, o motorista foi de uma caminhonete, viu? Uma caminhonete Triton, né? De cor prata, ele estava seguindo sentido a Três Lagoas, com a filha no banco passageiro. Quando o veículo é, aquaplanou né, na corredeira da água sobre a pista, deslizou e em seguida ele acabou capotando, viu? Esses dois acidentes aí foi na rodovia BR-262, na região do Cinturão Verde, aqui entre as lagoas, problemas aí com a chuva. Bom, e a gente continua falando aí das ocorrências das últimas 24 horas, Ana Cristina, porque já no sábado a Polícia Militar foi acionada via Copom para ir até o bairro Santos Dumont, em contato, né, chegou lá, tinha uma mulher de 42 anos, ela relatou que convive aí com seu companheiro há cerca de dois anos, né, e aí na noite de sábado ela foi até a casa do filho, numa confraternização foi até a casa do filho, nada de errado, né, uma mãe ir visitar aí o filho. Na hora que ela retornou na residência, no comecinho da madrugada, né, o que, que aconteceu? o companheiro apareceu, indagou por onde ela estava. Ela disse que estava na casa do filho. Né? Ele disse que ela tinha passado a noitada em outro lugar. Ela disse que não. E aí ele acabou né, agredindo essa mulher aí com sucos no rosto. A mulher contou aí aos policiais que logo após a agressão ela viu que sofreu muitas fraturas aí nos dentes, nos braços, né? E aí, conforme é, o que ela relatou aos policiais, depois que esse homem fez tudo isso, Ana Cristina, um outro rapaz amigo, né, desse, desse homem aí, passou de moto e levou ele e esse homem segue ainda foragido, né? A polícia ainda não conseguiu localizar aí esse homem que acabou aí machucando, né, agredindo essa mulher de 42 anos, né? Bom, e outra ocorrência também que aconteceu ontem aqui em Três Lagoas, né, por volta das 9 horas da manhã, na rua Yamaguchi, que tinha uma padaria, por volta das 9 horas da manhã. Olha o que, que aconteceu, Ana Cristina. Uma padaria foi vítima de roubo, viu? É assalto à mão armada, né? No local três indivíduos, um homem foi até o caixa, né? Tinha uma, duas funcionárias. A mulher aí acabou entregando 400 reais aí para esse homem que estava, né, que foi direto ao caixa. Os dois comparsas estavam lá na porta só observando. Eles estavam com uma arma de fogo, né? E aí renderam aí as duas funcionárias. Em seguida, foram embora. Logo depois, com o trabalho de inteligência da polícia, né? Esse local aí, Ana, que tem circuito de monitoramento, facilitou a identificação aí das pessoas que foram até essa padaria aí fazer esse assalto. Os policiais identificaram que os indivíduos aí já são conhecidos aí nos meios policiais. Foi fácil conseguiu localizar um deles, né? Um homem aí de 23 anos que apontou quem era aí os dois comparsas. A polícia encontrou só um né? E agora segue aí na captura desses dois comparsas aí que fizeram infelizmente esse assalto ontem às 9 horas da manhã na rua Yamaguchi Kankichi, em uma padaria aqui em Três Lagoas. Ana Cristina, essas foram as ocorrências aí do final de semana, hein? Final de semana bem corrido aqui em Três Lagoas.